Aquele que a mãe foi morta pelo Thor? O que tem ele? Que isso sirva de missão. A vida dos homens não é nada para os deuses. Eu sei, pai. Você sabe, mas você escuta? Sim. Que bom. Tenho uma dúvida. Se Ymir era o primeiro gigante, de onde surgiu? A gente termina depois. Ugh!
E aí? Queria pedir outro favor pra vocês. O que você quer, Anão? Tenho outra pista sobre meu amigo Andvari. Me encontrem nas minas Landsuder. Tenho um espólio dos bons pra vocês. Outra pista? Mas a gente achou ele. Bom, a mão dele, pelo menos. Eu explico nas minas. Elas ficam bem ao sul do Vale do Rio. E então, vocês querem alguma coisa ou vão ficar aí parados, olhando pro nada com a boca aberta? Claro, tá aberto. Eu tirei o anel da mão de Andvari nas minas Volunder. O cara vivia mexendo com almas, rituais sombrios e coisas da noite, entende? Só o barulho do martelo dele batendo no metal já era o suficiente pra me atiçar. Putz, é melhor saírem daqui antes que eu me empolgue. Quem sabe na próxima. Aqui, garoto. Sim, senhor.
Veidergar. Posto avançado sul do Rei Anão. Rei Anão? Já ouviu falar de um Rei Anão? Não. Ouvi rumores sobre um poderoso anão governando uns coitados não muito longe daqui. Não que tenha me perguntado. Ei, Brock, achamos uma coisa interessante. É mesmo, é? Então tenho interesse. Acho que vocês foram atacados por viajantes. Ou eles foram atacados por vocês. Quem são eles? O que eles querem? Sei lá. Caramba, quanta pergunta. O que deixou vocês abismados aí? Vão logo. O que aconteceu com essa gente? Siga as pistas. Ok. Bom, tem marcas chamuscadas. Eles estão todos juntos. Podiam estar se escondendo de algo que cospe fogo. Mas morreram no fim. O que aconteceu com essa gente? Siga as pistas. Ok. Bom, tem marcas chamuscadas. Eles estão todos juntos. Podiam estar se escondendo de algo que cospe fogo. Mas morreram no fim. Garoto. Sim.
Maldito rei anão. Ruína da humanidade. Ele não me parece um bom rei. Por que será que era tão odiado? Estão todos mortos. Isso importa? Não. Só tô curioso. A curiosidade é perigosa, garoto. Concentre-se. Uau! Como alguém consegue construir estátuas desse tamanho? Anões são criaturas engenhosas. Irritantes, mas engenhosas. Acho que devem ter sido anões bem importantes. Parece um dragão.
O que é aquilo ali em cima? Lá em cima. Isso pode ser valioso. É um dragão. Ele tá acorrentado também? Por ali. Tem uma estátua do Thor naquela ilha. Deve ser onde o pai do espírito foi enterrado. Atreus, comigo! Tô indo. Garoto, por aqui. Sim, senhor. Certo? Isso vai pro diário. Tem alguma coisa que vai ficar. Eu sei disso, garoto.
Esse dragão é perigoso. Deve ser. Mas parece tão triste. Não sei como esses rugidos e choques podem ser tristes, menino. Tinha três runas. Vamos achar os outros dois e soltar todos. Isso não nos interessa. Suprima as emoções, cara. Seus inimigos não vão hesitar em usá-las contra você.
Nossa, o que tá acontecendo? Atreus, aqui!
garoto? Sim, senhor. Quem será que escreveu isso? Confiavam no rei, mesmo com tantas mortes por causa dele? É um comando. Confiar mesmo com seus erros. A mamãe gostava dela, uma grande caçadora. Isso aí, chamavam ela de rainha da caça. É o pai dela e todos os animais que ela caçou. Ele ensinou bem. E no último painel, o pai dela de novo. São os dois, na neve. E eles continuam lá, uma baita história.
Uau! Olha esse lugar! Uma ruína. Bom, é. Mas se um anão construiu, devia ser impressionante na época dele. Esses dragões sentem gratidão. Garoto, por aqui. Sim. O rei não fez os súditos caçarem dragões e outros monstros pra ele? Que rei, hein? Quer ver se dá pra trocar por alguma coisa?